Fala feras, beleza? Vamos aí começando mais um super vídeo aqui no canal da Tecon Car Service. Enquanto isso é rapidinho, vai rodar a vinheta, já não perde tempo, ó, clica aqui embaixo, se inscreve no nosso canal. Fala galera, hoje o vídeo nós vamos trabalhar em cima de uma Captiva, isso mesmo, os nossos amigos lá do grupo da Captiva. Abração pra galera do grupo da Captiva, grupo show de bola do WhatsApp, lá só galera top mesmo, beleza? E hoje veio uma Captiva lá do grupo, então vamos trabalhar lá, é o velho probleminha aquele de corrente batendo, o que será que nós vamos achar lá? Bora, vamos lá ver o que tem lá? Fala feras, olha aí ó, dia de chuva. Recebendo Captiva, pessoal lá do grupo da Captiva Sul, mais uma aí pra gente fazer um trabalho bacana nela aí, né? Esse carro ele tá com algumas batidas na parte das correntes, ok? Então a gente vai fazer um trabalho nela aí bem bacaninho. Vamos ligar ela aqui, né? Dá uma olhadinha para ele aí. Está aí com luz da besta acesa, linha de injeção acesa, enfim. Dá uma olhada, tá fazendo isso aí, tá fazendo um barulho de chocalho lá na frente lá. E problema clássico das correntes aí. Bacana? Vamos dar sequência no trabalho. Aí galera, ó, tá com uns barulhos aqui na parte das correntes. Agora é colocar em serviço, não vou nem colocar para rodar para não esquentar muito, já vamos colocar em serviço. Fala galera, beleza? Aí, dando sequência aqui na Captiva, nós já fizemos as remoções aqui e muito contaminado, muita cola aqui. A cola comeu solta aqui, muito pedaço de cola, muita contaminação. Quem mexeu antes aqui não trocou a junta e cola, muita cola. Outra coisa que está chamando a atenção é a quantia de carvão de contaminação aqui dentro. Muitas vezes o pessoal troca só o kit corrente e não abre cárter. Olha a situação do cárter. Olha a situação disso tudo aqui. Muito ruim mesmo. Aqui a tampa também, muito carvão. E cola, né? Nós temos um problema sério aqui de contaminação por cola. Agora fica aquela questão, para onde é que foi parar essa cola toda aqui que é sugada por aqui, ó? Isso aqui passa a ser um problema. Bom, dando sequência aqui, começando as desmontagens, pessoal. E bem ruim mesmo. Tá bem pior do que a gente imaginava que pudesse estar. Muita cola, muita contaminação de cola. Tem muita sujeira aqui. A gente vai dar uma trabalhada aqui agora para ver o que vai fazer. Fala galera, dando sequência. Estava olhando aqui, ó. Foi trocado somente o batente superior aqui, ó. O pessoal achou que ia resolver o problema e na verdade não resolveu. Então aqui é um baita de um problema, né? Outra coisa, questão da troca de óleo desse veículo. Tá tudo muito contaminado, tudo muito queimado aqui. Só que o grande problema é o seguinte, olha aqui ó, os balancinhos aqui embaixo. Tudo muito riscado, olha aqui. Então aqui nós já passamos a ter um problema de falta de lubrificação. Olha os balancinhos aí ó, bem riscado. Olha a quantia de cola entupindo aqui ó, os orifícios de óleo. Então é complicado, pessoal. Olha aqui, olha a quantia de cola aqui. Cola que comeu solta. Isso aqui vai parar tudo aqui dentro. E aí, como é que faz agora? Bate num problema, né? Você tem que entrar em contato com o cliente agora e ver o que ele vai decidir fazer aqui. Fala pessoal, olha aí ó, as pecinhas da Captiva já tá aí ó. Os dois variadores, os guias, calhas,
corrente, os esticadores e aqui as polias, né? As velhas que já saíram. Então aquele talento especial, já tudo bacaninha. Olha aí, ó, kitzinho de junta novo. Não é cola, não é cola. Aqui a gente não ganha por patrocínio de silicone, que vai junta nova. Então dá sequência agora no trabalho e vamos meter ficha. Fala galera, dando sequência aqui na Captiva. A gente estava dando uma olhada e olha aqui, ó, o pessoal encheu de fita isolante nas bobinas. Então a gente vai passar isso aqui para o cliente, ver o que ele vai querer fazer, mas vai entender por que fizeram isso agora, né? Fala pessoal, dando sequência aí, ó, já aquela limpeza, né? Já nas beiradas aqui, guardando chegar as polias, ó. Já os kits lá embaixo, tudo novo, aí é tudo limpinho já. Vamos o que deu aqui, não tem como ir muito, isso aqui teria que te desmontar e para banho térmico, mas olha aí, ó, tudo novinho, os kits aí, ó. Agora, guardar aí, chegada das polias, uma delas veio errada, mas vamos dar sequência aí e vamos para frente. Aqui pessoal, dando sequência, ó, tudo limpinho, aquele talento, aí. Tampa de válvula, cárter. Lembra como é que tava o cárter? Olha aí, ó. Agora sim, agora aquele talento aí dá pra montar. E vamos adiante. Fala pessoal, olha aí, ó, tudo devidamente montadinho, tudo limpinho, tudo lavadinho, tudo sem sujeira, sem vazamento. Agora sim. Agora é rodar, concluir o serviço e entregar para o cliente. Bom pessoal, tá aí, ó, Captiva andando, já prontinha. Dá aquela volta com ela aí agora. Silenciosa agora. Silenciosa, ficou no padrão. E como nós havíamos falado, né, hoje se vive muito essa polêmica de internet, né, de vários temas, como corrente não se troca, de que óleo não se troca com 5.000 quilômetros, enfim, é uma série de coisas que são faladas, mas que na prática não acontecem. Vocês puderam observar esse caso aqui, era uma corrente de comando extremamente folgada, né, devido já justamente a um período de troca de óleo muito alto, né? Um período de troca de óleo muito alto, e veio a dar esse problema. Então, se eu vou entrar nesse mérito, nessa tese de não trocar a corrente de comando, que essa corrente dura o tempo que durar o veículo, então nesse caso, o que eu teria que ter feito? Dizer para o cliente para rodar até quebrar? Não é assim que funciona. A realidade da oficina, a realidade do reparador, ela é outra, ok? Então aqui já devidamente concluído, devidamente resolvido, acabou o barulho, né? No fim não era só corrente, tínhamos mais um problema na bomba de óleo, muita sujeira, muito encracada, foi toda desmontada, foi limpa, reparos trocados, juntas trocadas, né? Limpeza dos solenoides, ok? É o contrário do que muitos dizem, né? Ah, solenoide tem que trocar. Não é bem assim também. A gente tem um processo hoje de limpeza muito criterioso, um processo de limpeza e um processo de ajuste dessas válvulas solenoides, aonde a gente consegue a recuperação e na maioria dos casos, em mais de 90% dos casos, a recuperação dessas válvulas solenoides tem sido feitas com êxito. Esse aqui é um exemplo, né? As duas estavam numa situação que provavelmente teriam sido condenadas em uma outra situação, mas nesse caso aqui não, a gente fez a limpeza, fez o ajuste, fez calibração, fez o teste em bancada e as válvulas funcionando perfeitamente. Então esse é o trabalho padrão da Tecon, é sempre extrair o máximo, né, fazendo o que deve ser feito, porque na nossa concepção eu venho já de uma safra onde
nós arrumávamos veículos, né? Não apenas ficávamos trocando peça. Bacana? Então aí, mais uma devidamente concluída. O veículo ficou sensacional, o veículo ficou excelente, né? Ficou show de bola. Bacana? Então se você gostou, já deixa aquele like, corre o dedo no like aí, aquele like esperto. Dicas, dúvidas, sugestões, só deixar nos comentários. E para você, amigo reparador, você que é amigo reparador, quer se familiarizar mais com os processos de diagnóstico, quer dicas de como fazer, nós vamos deixar na descrição o link do canal da Educar Escola Automotiva, que esse canal é dedicado exclusivamente para o reparador, onde nós vamos falar de tutoriais, mini cursos gratuitos, workshops e dicas, né? Muitas dicas lá no canal da Educar. Bacana? Então, mais uma vez, deixa aquele like maroto, compartilha com seus amigos quem tiver captiva e o mais importante, se inscreva no nosso canal.